E aí, gente, tudo bem com vocês? Hoje estou em São Paulo. Estou aproveitando a minha semana aqui em São Paulo. Estou paulistando, sabe? E eu já amo essa cidade. É muito grande. Eu não vou conhecer tudo, mas estou gostando muito da cidade. Hoje eu queria falar um pouco sobre meus youtubers favoritos. Especificamente os youtubers gringos, porque eu assisto muitos vídeos do YouTube com gringos que estão aprendendo português também, que estão falando em português também, porque para mim é um pouco mais difícil para entender as palavras e o sotaque gringo, e tenho favoritos, sabe? E por causa disso eu queria compartilhar meus favoritos para vocês, porque se você não está assistindo eles, você tem que assistir, tá bom? Tudo bem. Primeiro, um youtuber gringo que eu já amo é Small Advantages. O nome dele é Gavin Roy, e Gavin é tão legal, super inteligente e tem vídeos legais, sabe? Ele estava ensinando inglês para os brasileiros e também viajando no Brasil e compartilhando vídeos aqui também. Mas os vídeos dele ensinando em inglês são bem famosos aqui no Brasil. Eu tenho muitos amigos brasileiros que aprenderam inglês por causa dele. Na verdade, acho que os vídeos dele são bem engraçados e divertidos. E por causa disso, aprender inglês é mais fácil para vocês. Eu vou recomendar ele, se você nunca assistiu, e você vai inscrever-se em Small Advantages. Você vai gostar muito se você nunca assistiu. Gavin Roy, você é top! Segundo! Um youtuber gringo que eu gosto muito é Brian Roxbury, chamado Brian Roxbury. Brian Roxbury mora em Denver, no Colorado, e tem vídeos aqui no Brasil, e também tem vídeos com reagindo aos coisas brasileiras, e vídeos na rua, entrevistando outros gringos nos Estados Unidos. Acho que os vídeos dele são bem engraçados e divertidos, e eu recomendaria os vídeos dele para vocês qualquer dia. Ele é ótimo, sabe? Número 3, gente. O youtuber gringo que eu adoro é Amigo Gringo. Amigo Gringo, o nome dele é Seth. Seth tem vídeos ótimos sobre muitos tópicos. Ele tem vídeos sobre qualquer assunto. Tem vídeos com reagindo às coisas brasileiras também, provando muita comida brasileira, vídeos de viagens também. Na verdade, ele tem vídeos com ótima qualidade, entendeu? Ótima qualidade. Eu gosto muito do editando dele. Eu vou recomendar Amigo Gringo para vocês. Ele é bem legal, muito divertido, e você vai adorar. Eu prometo, gente. Eu prometo. Seth é bem legal. Número 4, gente. Número 4, acho que é a gringa mais engraçada do YouTube. É minha amiga, minha professora gringa. Gente, ela é bem engraçada. Na verdade, das minhas favoritas do YouTube. Ela tem vídeos engraçados. Eu amo os vídeos dela. Ela tem vídeos com
pensamentos sobre Brasil, sobre português, e os pensamentos dela são bem engraçados, bem engraçados. Eu estava morrendo de rir, gente, morrendo de rir quando eu estava assistindo os vídeos dela. Minha professora gringa, gente, ótima, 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 uma das minhas youtubers favoritas, minhas gringas favoritas, e você tem que assistir os vídeos dela, tá bom? Tá bom, minha professora gringa. Então, número 5. Número 5, acho que é meu youtuber gringo favorito neste momento, é gringo chamado Tim Explica. O Tim é bem legal, ele é top. Ele tem vídeos sobre tudo o assunto em Brasil, tem dicas de inglês também. Ele tem vídeos sobre qualquer assunto, na verdade. Acho que vocês vão gostar muito dos vídeos de Tim Explica. Tim Explica tem um coração para o Brasil, sabe? Um coração, é correto? Não, na verdade, ele já é brasileiro, quase. Acho que os vídeos de Tim Explica são bem divertidos e ele tem um coração para o Brasil, sabe? Entendeu? É correto? Acho que ele quase é brasileiro, sabe? Ele tem vídeos sobre Brasil, sobre o português, sobre outros brasileiros do YouTube. E também ele tá ensinando inglês para os brasileiros. Nossa! Nossa! É meu sonho para conhecer ele. Acho que eu vou conhecer ele no futuro, porque estou tentando, gente, mas eu gosto muito dos vídeos de Tim Explica. Tim, você é top, você é legal, e obrigado por compartilhar o Brasil de verdade para o mundo. O mundo. O mundo precisa saber sobre o Brasil, de verdade. Porque Brasil é legal. Brasil é legal. E eu adoro esses gringos. Eu adoro assistindo os vídeos deles. Porque estou aprendendo português. E também estou aprendendo sobre Brasil, sobre a cultura brasileira. E eu já amo Brasil. Eu já amo. E que bom que outros gringos já gostam muito do Brasil também. Fico feliz. Fico feliz e eu vou sorrir muito quando eu estou assistindo vídeos com outros gringos falando sobre o Brasil. E acho que vocês vão sorrir também, né? Que bom, gente. Obrigado por tudo. Eu vou gravar mais vídeos quando eu vou voltar aos Estados Unidos. Depois domingo, eu prometo, mas eu vou voltar em breve por aqui. Eu vou voltar porque eu quero morar no Brasil há muito tempo. Muito, muito tempo. Eu já tenho amigos brasileiros, mas eu quero fazer mais amizades. Amizades. É correto? Eu já quero mais. Vocês são melhores, são ótimos. Eu gosto do Brasil. E obrigado aos gringos do YouTube. Eu amo vocês. Vocês são ótimos também. E inscreva-se a todos os canais que eu já falei sobre. Porque os gringos são legais. Alright, gente. Talk to you later. Até mais. Até logo. See you soon.